a minha bota, apertei bem a fivela, já montei no meu cavalo e peguei o meu chapéu. Sou da moda sertaneja, sou da moda bem caipira, mas o que eu gosto mesmo é do bom som da viola. Som da viola, som da viola, agora é o som da viola. Som da viola, som da viola, agora Adriano Marçal é o som da viola. Que prazer imenso. Quero cumprimentar o pessoal de casa, obrigado pelo carinho, obrigado pela grande audiência. Estamos aqui no 3 de maio nessa festa maravilhosa. E é uma honra, um prazer, pela primeira vez, fazer o show para vocês, essa gravação. Quem tá feliz, dá um grito aí! Uhul! Eita! Como é que vocês estão, caboclo? Bom demais? Tudo bem, Adriano? Já estava esquecendo até no microfone. Boa noite, gente! Como é que você tá? Tudo certo? Bom demais da conta? Bom demais. Ah, oh, coisa boa. Gente, é o seguinte. Vocês sabem... Eu vou descer lá embaixo com o povo, vou comigo. Desce lá, Adriano. Vem cá, peraí. Quem acompanha o programa aí? Quem acompanha o programa? Só 4. Quem acompanha o som na viola aí? Quem acompanha o som na viola aí? E quem não acompanha, grita também. Quem acompanha o programa aí? Tem uns 4 que mentem aqui no 3 de maio. Vocês sabem que agora eu ando com segurança. Já viram meu segurança, não? Vocês não viram meu segurança? Já viram meu segurança? Sabe que aonde eu estou bem protegido. Porque o cara, ele deve ter uns 2,80 mais ou menos. Mais gordo do que eu. E eu vou convidar ele para vir aqui para fazer parte desse momento especial. Bota a música dele aí, Sandro. Vai lá. Segura. Alô, sim, vem aqui, sim! Vai, nas palminhas, assim, ó! Nas palminhas, todo mundo! Cadê o grito da galera aí? Eu tô bem arrumado, hein? Nas palminhas pra ficar bonito a televisão! Cadê o grito da galera aí? Meu Deus, segura. Ô, Si, onde é que nós estamos, Si? Nós estamos em Laguna. Onde é que nós estamos? Laguna? Nós estamos em Laguna? Você tá louco da cabeça. Não. Onde é que nós estamos? Na Laguna. Não, eu não ouvi direito. Onde é que nós estamos? Laguna. Se eu fosse vocês, eu dava um pau nele. Dava. Nós estamos em Capivari de Baixo, meu filho. Hã? Na Laguna, Adriano. Vai pra lá, vai. Ronaldo, o que eu tô... Ô, Adriano, foi o vento. Eu acho que o vento trouxe ele pra cá. Ah, com certeza. Vamos cantar mais uma? Vamos embora. Vamos lá. Ó, quem sabe canta, hein? Quem sabe canta, vamos lá. Você me pede na cara que eu nunca mais te procure, pra sempre te esqueça.
Posso fazer sua vontade, atender seu pedido, mas esquecer é bobagem, é tempo perdido. Fazer esse povo cantar, David. Chorei de saudade. Só vocês aí. E lendo a carta, sentindo o perfume, mas de fazer com essa dor que me invade. Calma vocês, o ciúme amargurado. Alô, Fábio Varela. Segura lá, Denner. O que é feito daqueles beijos que eu te dei, daquele amor cheio de ilusão que foi a razão do nosso querer? Aonde foram tantas promessas que me fizesse, não se importando que o nosso amor viesse a morrer? Talvez com outro estejas vivendo bem mais feliz, dizendo ainda que nunca houve amor entre nós, pois tu sonhavas com a riqueza que eu nunca tive, e se ao meu lado muito sofresses, o meu desejo é que vivas melhor. Vem comigo assim! Vai com Deus, seja feliz com o seu amado. Eis aqui um peito magoado que muito sofre por te amar. Eu só desejo que a boa sorte siga seus passos, mas se tiveres algum fracasso, creias que ainda te posso ajudar. Vou fazer a... Vamos lá! Quem sabe vocês conhecem essa? Doente de amor, procurei remédio com a flor da noite. A dor do amor é com outro amor que a gente cura, e curar a dor desse mal de amor na boate azul. E quando a noite vai se agonizando no clarão da aurora, os integrantes da vida noturna se foram dormir, e a dama da noite que estava comigo também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo tive que sair. Vamos deixar o povo cantar junto assim. Vai. Sair de que jeito? Vai no povo! Mais alto! Lá no Taquaruçu eu bebi demais. Se era homem ou se era mulher, a flor da noite da boate azul. Aê, Ronaldo Vieira e David. O povo avança a gente de parmada. Não, olha, rapaz, é bom demais da conta. O É bom demais. mesmo é estar com vocês aqui, estar com Muito você bom, em casa, hein? que está acompanhando o programa agora. A você que é aqui do 3 de maio, você que é do Bandeirantes, enfim, você que é da Ilhotinha, do centro de Capivari de Baixo, não importa de onde é que você está vindo, o importante é que você está aqui assistindo o nosso show, tanto aqui, pessoalmente, como o pessoal de casa aí. Obrigado aí pela grande audiência. E vamos tacar mais moda? Vamos lá. Hoje vou em sua casa, me espere no portão. Coração desarrumado, quem sabe canta. O mundão de solidão.
Juro que me arrependi. Falta você perdoar. Não aguento essa saudade. Esse amor vai me matar. Agora só vocês comigo assim. Só passar. Na escuridão da noite, bem longe dos seus carinhos, eu já procurei abrigo nos braços de outra pessoa. Alô, corneira! Esse não briga comigo. Se você ama, perdoa. Vamos pra mim maior. E se eu bebo, se eu vivo da noite, é problema meu. Se eu gosto de farra, é problema meu. Não uso da minha vida, cuido eu. Aí eu bebo, aí eu bebo. Bebo, mas não caio. Bebe do trabalho, aí eu bebo, aí eu bebo. Bebe atrapalho, bebe do trabalho, mas bebo pra cá. Garçom amigo, traz uma pra nós, que o coração tá doendo, tá dodói. Garçom amigo, traz uma pra nós, que o coração tá doendo, tá dodói. Eu tô largado, condenado à solidão. Tô machucado, tô sofrendo de paixão. Meu coração já bate descompassado. Eu tô ficando virado, sem ela eu não vivo não. Garçom amigo, traz uma pra nós, que o coração tá doendo, tá dodói. Garçom amigo, traz uma pra nós, que o coração tá doendo, tá dodói. Uma salva de palmas. Eita, nós. Festa. É festa de São José, Nossa Senhora de Fátima. Nossa Senhora de Fátima. É isso mesmo. Bom, eu quero agradecer toda a comissão da festa, agradecer o David pelo convite em nome da comissão. Nós estarmos aqui com vocês, fazendo essa festa maravilhosa. E o povo animado demais da conta. O povo é animado, hein? É? Bom demais. O pessoal é muito Vamos fazer animado. esse povo cantar, Adriano? Vamos fazer o povo cantar. Assim, ó. Ah, como quero te encontrar novamente. Vai. Estou sozinho. Ah, como quero te abraçar loucamente. Olhar dentro dos seus olhos e dizer: não vivo sem você. O tempo passa, cai a noite e o dia vem. Tento fingir, mas não dá. Bonito demais! Ah, eu sonhei nas noites vagas com seu amor. Provei teu beijo, magoei minha dor. Todo mundo vai lá. Tentei te esquecer. Vai. Pensei que fosse mais. Ó, minha paixão, sou seu. Por mais que queira disfarçar como estou, o meu coração se nega a aceitar. Faço tempo eu não esqueço de
Ô Marvada. Te amar. Esse coraçãozinho aí, eu sei pra quem foi esse coraçãozinho aí. Foi pro... Né, Adriano? Foi pra aquela jovem senhora lá com aquela imagem linda no corpo ali. Show de bola. É isso mesmo. Tudo bom? É o som da viola. É o som da viola. Gente, eu gostaria que vocês recebessem com muito carinho, porque ela veio de longe para cantar para vocês. Uma salva de palmas bem forte, a cantora Cristiane Ferrara! Oi! Ei, Cris! Cheguei, gente! Canta que depois nós proseia, vai lá! Ihu! Segura, meu povo! Bora de moda boa! Quem sabe pode cantar com a gente? Segura, peraí. Parou? Só um minutinho, peraí. Já vai largar. Se eu soubesse que o bingo ia rolar agora, eu tinha comprado a cartela. Ganhar um galeto, né? Ia ganhar um galeto e ia voltar para Floripa comendo assim. Agora chegou aí. Chegou aí a minha voz? Chegou. Tá bom aí? Beleza. Então tá bom. Oi? Só estamos aguardando ali soltar o playback. Solta o playback e ela canta ao vivo aqui. Chegou! Aê! Quem sabe canta junto! Segura, Cris! É moda boa! Vamos lá! Cansei de ficar sozinho, na rua não tem carinho. Vai! Ó que eu levo, viu? No amor sempre fui bandido, agora estou perdido. Vocês, vai! Eu vou levar lá pra Floripa. Tive que perder você pra ver que cansei de ver o sol nascer sem ter você do lado. Canta forte! Hoje eu sei que me dei sempre a pessoa errada. E o amor que ganhei, só eu sei, não valeu nada. Hoje eu sei que achei quem eu tanto procurava. Meu amor é você. Me leva pra casa, me leva pra casa. Agora vamos assim. De uma noite sem fim, que acendeu o que sou e renasceu tudo em mim. Agora eu sei muito bem que eu nasci só pra ser sua parceira, meu bem, e só morrer de prazer. Canta junto! Caso de um acaso, mãozinha lá em cima. Meu amor, esse amor de cartas claras sobre a mesa é assim, segundo o destino, que surpresa ele nos preparou. Continua. Meu amor, esse amor estava escrito nas estrelas, estava assim. Tá bonito! Meu amor, você sempre fez os meus sonhos, sempre soube do meu segredo. Isso já faz muito tempo. Faz muito tempo. Eu nem me lembro quanto tempo faz. O meu coração não sabe contar os dias, e a minha cabeça já está tão vazia. Mas a primeira vez
ainda me lembro bem. Talvez eu seja no seu passado mais uma página que foi do seu diário arrancada. Agora vocês, vamos lá. Sonho que resta alguma esperança, saudade, quero arrancar essa página. Do quê? Da minha vida, da minha vida. Quem gostou, dá um gritão! Oi, Cris, como é que você tá? Eu tô ótimo. Bom demais? Bom. Peguei chuva. Pegou chuva? Tava chovendo. Agora deu uma paradinha? É isso? Deu uma paradinha, deu uma paradinha. Mas é sempre um prazer vir de Floripa pra cá, pra essa região que recebe a gente com tanto carinho. Obrigada pelo convite. E eu tô gostando demais da animação do pessoal aqui. É verdade. Pensa num povo animado, um povo educado, nos recebeu com muito carinho. Então eu gostaria de uma salva de palmas para vocês. Isso. É aquela agora? Aquela minha? Aquela coxa de retalho. O que você vai cantar agora? Eu vou cantar minha música, pode ser? Bora. Vamos vender o meu peixe, depois eu canto mais modão pra vocês, pode ser? Quem quiser conhecer meu trabalho é só seguir minhas redes sociais, Cristiane Ferrara Oficial, e eu vou cantar agora Término Recente, a minha música nova de trabalho. Já tem clipe, vai lá no YouTube e confere, viu? É moda boa! Na cama você é um espetáculo, na minha boca você só dá beijão. Se eu mando oi você responde rápido, você tá me amando, só que não. Você tirou a aliança, mas não tirou ela da cabeça. Como é que a gente tenta com seu passado marcando presença sempre? Não vou ser band-aid pra esse término recente. Você me usa e tá usando bem. Você me atingiu tentando atingir as três. Tô saindo da tua vida, mas deixa o meu contato salvo. Quem sabe a gente dê certo, quem sabe a gente dê certo. Você me usa e tá usando bem. Você me atingiu tentando atingir alguém. Tô saindo da sua vida, mas deixa o meu contato salvo. Quem sabe a gente dê certo quando você esquecer o que deu errado. Joga a mão pra cima, gente! Obrigada, Capivari! Na cama você é um espetáculo, na minha boca você só dá beijão. Se eu mando oi você responde rápido, você tá me amando, só que não. Você tirou a aliança, mas não tirou ela da cabeça. Como é que a gente tenta com seu passado marcando presença sempre? Não vou ser band-aid pra esse término recente. Você me usa e tá usando bem. Você me atingiu tentando atingir alguém. Tô saindo da sua vida, mas deixa o meu contato salvo. Quem sabe a gente dê certo, quem sabe a gente dê certo. Você me usa e tá usando bem. Você me atingiu tentando atingir alguém. Tô saindo da sua vida, mas deixa o meu contato salvo. Quem sabe a gente dê certo quando você esquecer o que deu errado. Quando você esquecer o que deu errado.
Pode aplaudir, pode aplaudir, pode aplaudir, meu povo. Obrigada, Capivari de Baixo. Tamo junto. Da viola. Vamos embora, vamos trazer uma das melhores duplas do Brasil, Gilberto e Gilmar. Foi mais um na sua vida. Pra você não importa como estou, como uma bala em minha vida passou, mas deixou a marca de uma grande dor. Só vocês! Você foi o caminho, a luz, o inferno, o veneno, a cruz, o amor que perdi sem querer, me deixando só saudade no meu peito. Ainda invade a vontade de ter você. Vocês só mais vou vivendo por viver. Tudo que tenho não vale você. Procuro uma forma real pra livrar-me deste mal, mas nada me faz esquecer. Só você, só ouvir. Você foi bonito. O inferno, o veneno, a cruz, o amor que perdi sem querer, me deixando só saudade no meu peito. Ainda invade a vontade de ter você. Só você. Só mais uma. Só mais uma vez. Já larga mais uma, já larga mais uma. Mais uma? Não, peraí. Vá pro inferno com seu amor. Você não me amou. Não adianta mais. Vocês
Chegando, estão chegando. Opa, seja bem-vindo. Estamos chegando. Começou a cidade do Caeté. Daí, como é que tá? Firme, Graças forte? a Deus, agora tô. Olha o que eu peguei pra me incomodar. Pois é, mas é bom esse guri? Não é bom nada? Então segurança, pô. Não segura nada, pai. Eles não deixam ninguém chegar perto de ti, pô. Nem a escada ele não Bom segura. dia, bom dia. Tudo bem? Prazer, Raulino. Vamos trabalhar? Olha aí, ó. Vai botar a antena aqui? Pô, o tempo da dona Nesa, cara. Vai botar a antena aqui? É? Vamos dar- Cara, ó, presta atenção, tu vai botar a antena aqui? Eu disse que vai voar. Não, a escada vai ficar aqui, agora a antena não sei onde vai ficar. Não é lá. Ele disse que é pra cá. Ah, é. É aqui fora. Aham. Ah, então tá. Então já trepa aí. Tô brincando. É meio louco, não trepa mesmo. Não é pra trepar? Quer trepa? Você é trepador. Vamos lá, vamos trabalhar. Olha só, Adriano. Tudo certo, é? Tamo aí na luta, né? Que bom, cara. Que bom. Tamo aí. É coisa antiga, cara. É. O Cia era o massagista do Caeté. Daí ele chegava, botava uma malinha aqui, o pessoal jogando lá, ele tinha um cacetete na mão desse tamanho assim, ó. E ficava com a mala dos apetrechos dele e o cacetete. Mas ninguém caía em campo. Olhava para ele com o cacetete, sabia que se machucasse ele vinha com aquele cacetete. Ah, rapaz, ninguém se machucava, o jogo era a coisa mais linda, né? Ou ele melhorava com massagem ou sem o cacetete. É isso aí. Tu era massagista? Eu era. Hã? Pô, muito tempo. Segura aqui, faz uma massagem na minha perna aqui, quero ver se tá bom. Vem cá. Peraí. Na perna. Peraí. Quer ver tu levantar depois. Assim, Peraí. pegar Como é que é? aqui, pegar primeiro. Não, aqui você faz cosquinha. Não vou coisar. Pode deixar. Fazer aqui. Depois levantava a perna aqui, que a pessoa tinha câmera. aí ficava Tinha o quê? aqui, câmera. Câimbra. Câimbra. Tá. Aí mexia aqui tudo. Aí aqui dava câmera pra dizer, né? Aham. Aí fazia assim, ó. Levantava o pé e estica o pé. Tá. Era assim. Aí depois fazia aqui de novo. Né? Aí ele coisava, fazia de novo. Aí ele pegava, fazia aqui uma massagem aqui, ó. Ah, entendi. Ô, Aí depois sabe o que eu fazia? ele tá me alisando aqui. Aí depois sabe o que eu fazia? É. Cobrava dele. Tu cobrava? Cobrava, porque aquele tempo eu não trabalhava. Ah, Você me dá um 10 reais daí. Ele pegava e dava. é, só que daqui tu não vai levar nada, amigo. É isso aí que eu tô vendo. O que adianta, né, se fazer massagem? Ficasse ali uma hora fazendo massagem, não ganhasse nem um centavo. Não, depois eu cobro. Ah, depois cobra? O Zaga Reis falou pra mim que ele gostava de fazer massagem, era no Zaga. Ah, é? Pegava as coxas do Zaga. Ele conheceu o Zaga? Sim. Claro, o Zaga Reis. Conheceu? Tá, e daí fazia massagem. É por isso que tu ficava lá, direto lá. Só na coxa. Tá vendo, Zaga? Pois. Tô me entregando eu aqui, Zaga. Ai, Por que tu gostava de fazer massagem no Zaga? É meu amigo, meu parceiro. É, não. Não, alguma coisa ele tinha. coxa Tinha. Ah, olha aí, ó. Esse? Eu te falei que alguma coisa tinha. O Zaga disse assim, eu pegava só nas minhas coxas, rapaz. Eu fiquei uns 20 anos trabalhando de massagem, por aí. É? Mas conseguiu recuperar alguém ou Consegui. só atrapalhava? Consegui. Graças a Deus. Chegava andando e saía manco. Até hoje ninguém reclamou da massagem que o Cizinho fazia. Ah, Cizinho. Ah, Tá vendo, gente? é, esse aí é fera. Por que você não passa lá? Por que você não passa lá? Ô, Raulino, tu conhece o Cia há quantos anos? Ah, o senhor faz um... 18 anos, né? É, por aí. 18 anos? É mais. E ele sempre usou roupinha de mulher assim? Sempre assim. Sapatinho de mulher? Quando era sapatinho de mulher, era roupinha rosa. Ah, era? É. Ah. Eu chegava lá na Dona Nés, no bar da Dona Nés, tava ele de rosa. Ele disse que gostava. Viu, é? E gostava também colocava. Aí eu pegava uma pra mim. Eu te quero mais que tudo nesta vida, mas em meu peito sinto uma dor que me consome. É bem triste a solidão na sua ausência, a todo instante sem querer chamo seu nome. Quero que saiba o mundo inteiro que ainda amo quem me deixou. Ainda quero quem não me quer, mesmo sabendo que nunca me amou.
Então, agora nós temos uma TV, uma antena com qualidade, né? Agradeço a UniTV, né? E o pessoal do DEMAI, a parceria, né? E, pô, eu até nem acreditei quando disseram que vinham trazer uma antena para mim. Fiquei bem feliz mesmo. Tenho só que agradecer a vocês e a hora que vocês precisar, procure esse pessoal do DEMAI que são de qualidade, né? Muito bem, meu povo, chegamos ao final aqui da antena. Tá o Galo Bruto. Que é meu segurança? Oh, o Uri é bom, Eu coloquei a antena. Tu colocou a antena? Olha lá. Mentiroso. Fui eu? Eu subi em cima do telhado e... Ah, tu trabalhou com o Gelson Betancegal, né? Foi. Aí, olha ali, como é que ficou? Ah, ficou bom. Fui eu? Bom demais. Eu fui puxando o fio pra Então, cima. eu quero falar contigo. Falar contigo, vem cá. Será que tem café? Eu vou perguntar pra ele. Pergunta. Ô, meu amigo, tem café? Mas com essa gentileza de vocês, tem que ter um cafezinho. Tem leite? Aí, ó, cafezinho, ó. Tem um cafezinho com leite. Ah, mas eu tenho lactose? Tem lactosa? Tenho, não posso? Então toma pretinho. Tá bom, Tá obrigado. joia? Mas tem. Tu gosta de pretinho? Eu gosto só do pretinho. Ah, tu gosta de pretinho? Sai, louco, sai pra lá. Por isso que tu tá com o Marçal, né? É. Amigo, gostou? Meu Deus, tem que só que agradecer. Obrigado, Adriano, tá, pela parceria. Ô, tamo junto Tá, aí. a gente até ficou assim, eu, né, botei ali, ó, Adriano, pô, gostaria de assistir o canal de vocês e tal, mas tá ruim. Mas eu falei pela amizade que a gente tem, né? Uhum. E hoje, a hora que você me deu um recado ontem, eu disse, pô, não acredito, Você cara. falou ontem e nós viemos hoje. Ontem, era 6 horas da tarde, eu acho que era, e hoje de manhã aqui, eu disse, pô, parabéns, cara. Rapidinho. Nossa, que equipe. Top. Ainda mais o nosso amigo aqui, ó. Cizinho junto. Pode ficar pra ti? Não, mas aí é igual, esse é teu filho menor, é aí. É cara duro, cara. Não, com um pouquinho. Com um pouquinho. Já tá olhando pra mesa faz tempo? Ah, mas aquilo ali é um café da... Ah, é o da manhã. cafezinho que tem. É, Ah. depois chega meio-dia, eu como só meio pratinho. Meio? É, meio assim. Meio ó. primeiro, né? Meio É. cheio. Vamos tomar um café? Vamos tomar um cafezinho, pessoal. Alô moçada, estou chegando aqui agora. Venho vindo lá de fora e não posso demorar. Eu sou mineiro, sou caboclo impertinente. O meu pai era valente, também gosto do azar. Eu sou filho de um tal de pai. É o som da viola. É o som da viola. Fábio Varela, uma salva de palmas, meu povo! Boa noite, gente! Aê, Varela! Tudo bom, amigo? Bom demais? Boa noite, Capivari de Baixo. Capivari. Sou terra vizinha, coisa boa, né? Vamos cantar a primeira? Rapaz, tu que manda. E o Fusca do meu vô? O Fusca mais famoso do Brasil, vamos fazer ele? É o Fusca do meu vô. Bora pra cima, assim, então. Vai lá então, segura que a moda é boa. Ah, eu tô evitando de te ligar. Até mandar mensagem, decidi parar. Teu nome na agenda tá não atender. Mas pra quê? Cê só tocar o coração já fica alerta. Essa desgraça vibra só na hora certa. E a hora é essa. É meia-noite, eu já tô bebendo mais que o Fusca do meu vô. Juízo que eu tinha se acabou. Se me chamar eu vou fazer amor. Amor, se for é meia-noite eu já tô bebendo mais que o Fusca do meu vô. Juízo que eu tinha se acabou. Se me chamar eu vou fazer amor. Amor, se for é meia-noite eu já tô. Bora sim, bora sim. Agora vamos ver um dançarino, agora vamos ir. Ah, eu tô evitando de te ligar. Até mandar mensagem, decidi parar. Teu nome na agenda tá não atender. Mas pra quê? Cê só tocar e o coração já fica alerta. Essa desgraça vibra só na hora certa. E a hora é essa.
meia-noite eu já tô bebendo mais que o Fusca do meu vô. Juízo que eu tinha se acabou. Se me chamar eu vou fazer amor. Amor, se for é meia-noite eu já tô bebendo mais que o Fusca do meu vô. Juízo que eu tinha se acabou. Se me chamar eu vou fazer amor. Amor, se for é meia-noite eu já tô. Bora Adriano, bora Adriano. Som da viola na área. Se me chamar eu vou fazer amor. Amor, se for é meia-noite eu já tô. Quem gostou faz barulho, turma. Muito obrigado, muito obrigado. Aê, Fábio, já larga outra, Fábio. Rapaz, arrumei o dançarino, tá procurando um. Olha só. Não achava, tá contratado. Tá contratado. Tá contratado. Tá, depois nós vamos negociar o cachê nós dois. Ah, é caro, hein? Por cada demora eu volto. Então fechou, tá combinado, tá. Mais uma pro Fábio Varela. Daqui a pouquinho tem Caboclinho e Zé Luciano. É moda de viola já já. Adriano, vamos fazer um modão? Modão. Um Zezé. Oh, boa. O Zezé é bom, né? Boa, boa. Solta então. Bora pra cima, bora pra cima. Coisa boa. Palminha da mão, vamos comigo assim, ó. Tchau, tchau, tchau. Hoje tá meio friozinho, tem que esquentar. Tem que esquentar. Fala pra mim, diz a verdade. Por que mudou assim tão de repente? Quero saber de onde vem esse medo que machuca a gente. Tá tudo errado, fogo cruzado, que a gente não consegue se entender. Vê se não me telefona, dê notícias de você. Liga ao menos pra dizer que o melhor é te esquecer. É a sua indiferença que me mata. É uma invasão, um nó dentro de mim. Coração divide em dois a sua falta. Uma parte é um começo, a outra o fim. É a sua indiferença que me mata. Que me mata. Que me mata. Coração divide em dois a sua falta. Na sua falta, na sua falta. Oh, botou bonito. Vamos fazer outra, Tá na sequência já, ó. Leandro e Leonardo, só manda boa, hein? Esse é o som da viola ao vivo aqui em Capiva de Beira. Só clássico. Bora, Lelo, bora, Dené. Dizer adeus, não sei se vou me acostumar. Olhando assim nos olhos seus, sei que vai ficar nos meus a marca desse olhar. Não tenho nada pra dizer, só o silêncio vai falar por mim. Eu sei guardar a minha dor, e apesar de tanto amor, vai ser melhor assim. Quem sabe quando vem? Não aprendi a dizer adeus, mas tenho que aceitar. São aves de verão, se tens que me deixar. Que seja então feliz. Não aprendi a dizer adeus, mas deixo você ir. Seu adeus me machuca, o inverno vai passar e apaga a cicatriz. Opa! Daqui é bom também, né? Tem alguma cantora que me acompanha aqui? Será que tem? Vamos achar alguma cantora aqui?
Procurei, vai lá. Não tenho nada pra dizer, só um silêncio vai. Eu sei guardar a minha dor, apesar de tanto amor. Não aprendi a dizer adeus, que amores vêm e vão. Se tens que me deixar, eu escutei por aqui, ó. Que seja então feliz. Sem lágrimas olhar, seu adeus me machuca. Vai passar e apaga a cicatriz. Uma salva de palmas, sonar. Ô, coisa boa, hein? Muito obrigado, muito obrigado.